O Porto de Águas Profundas do Caio é um investimento de grande alcance político, económico e social das populações cabinda e enquadra-se na estratégia de desenvolvimento económico e social do país, mais concretamente no programa do seu setor marítimo portuário. Dá uma resposta positiva e significativa às preocupações da classe empresarial local, vai contribuir para a redução da dependência dos países vizinhos, primeiramente da RDC e da República do Congo. Bem, eu acho que toda a população de Cabinda sempre reclamou pela existência do porto, porque devido à situação de enclave e à forte dependência que nós temos do porto de Ponta Negra, sobretudo, o porto de Águas Profundas de Cabinda vai constituir o principal projeto econômico da província de Cabinda e todo o desenvolvimento da província de Cabinda vai gravitar à volta do porto de Águas Profundas. Primeiro é que todo o sítio onde haja um porto e que seja uma zona franca dá benefícios à população. Bem, eu queria dizer que o porto de Águas Profundas do Caio é um projeto de grande impacto econômico e social para a província de Cabinda. Como sabem, a província de Cabinda tem uma situação de enclave, por isso é que nós achamos importante que este porto seja feito para não só permitir a entrada das mercadorias para a província de Cabinda, mas que também possam facilitar a ligação de Cabinda com o resto do país. Nós temos, concreto, a Cabinda. Um porto das águas profundas em Cabinda é uma valia para os cabindas, de o estabelecimento, o equilíbrio da vida socioeconómica da própria população, porque, em princípio, vai absorver um bom número de mão de obra, porque nós temos muitos jovens sem trabalhar e, com isso, espera-se que muitos que estão sem trabalhar possam vir ter o seu emprego. Vai trazer mais investidores, vai garantir emprego a uma grande parte da população e soubemos que, para além da estrutura do porto, tem outras infraestruturas que o porto traz que garantem o funcionamento do porto, para além das infraestruturas económicas, as de hotelaria, do turismo, etc. E também vai contribuir para a redução do custo de vida das populações locais, gerando mais emprego, gerando mais riqueza e abrindo uma nova página, dando resposta positiva aos sonhos das populações de Cabinda em relação ao Porto das Profundas. Todos os angolanos têm que estar muito alegres e felizes, porque esta é uma data que retrata uma história muito valiosa de Angola. E também devemos aproveitar estes momentos para que o nosso futuro possa ser melhor. Temos que fazer todos nós esse projeto como sendo um projeto nosso, um projeto da comunidade, um projeto da província de Cabinda e um projeto que vai cada dia marcar passos para a afirmação de Angola no continente africano e, sobretudo, para que nós possamos cumprir com aquelas que são as metas do Plano Nacional de Desenvolvimento. O Porto de Caio é a porta de entrada do comércio em África. É uma instalação portuária de classe mundial que faz parte do amplo programa de infraestruturas do Governo de Angola. Uma parceria público-privada que outorga à empresa Caio Porto S.A. uma concessão de 30 anos para financiar, planear, construir e operar o primeiro porto de águas profundas em Cabinda. Situado numa localização altamente estratégica e importante para o comércio global, o Porto de Caio está a 9 km a norte da cidade de Cabinda, possibilitando assim o acesso ao resto do país e de África. Cabinda e o Porto de Caio estão numa posição única para ligar Angola e África ao resto do mundo. Percorrendo a estrada principal em direção ao porto, a primeira fase do projeto conecta as vias principais de transporte através dos portais, ponte e molho de acesso, as quais ligam o terminal portuário ao litoral e aos principais mercados africanos.
um canal de aproximação de 28 km com uma profundidade de 15 metros, um cais de 630 metros com profundidade de 14 metros, possibilita o acesso de alguns dos maiores navios de África. Apoiado por instalações aduaneiras, oficinas, armazéns e estabelecimentos comerciais, o Porto de Caio fornece instalações de primeira classe. Na segunda fase, ver-se-á o Porto a aumentar significativamente a sua capacidade operacional, com maior capacidade de atracagem e áreas de armazenamento. O comprimento do cais aumenta para 1.130 metros com uma profundidade de 16 metros e com capacidade de receber alguns dos maiores navios do mundo. O Porto manuseia cargas gerais, produtos associados à indústria petrolífera, veículos, madeiras, fosfatos e muito mais, com capacidade de movimentar cerca de 60 contentores por hora, utilizando pórticos e equipamentos de manipulação de contentores de última geração. Grandes navios, grandes volumes e instalações de classe mundial, um acesso sem precedentes a uma das regiões que mais cresce no mundo. Após a segunda fase, estaremos em presença de um dos portos mais produtivos e eficientes de África, a rota comercial mais rápida de toda a região e do mercado que mais cresce em todo o continente. O tráfego fluido e eficiente evidencia a capacidade do porto de transportar mercadorias através da infraestrutura rodoviária externa, diretamente no coração do continente africano. Uma vez concluído, o porto e as suas áreas em desenvolvimento oferecerão serviços de instalações portuárias de classe mundial, com excelentes infraestruturas industriais e logísticas. Porto de Caio. Nosso porto, nosso futuro. As notícias retomam o seu lugar depois das instalações de apoio em terra. Começou hoje, no mar de Cabinda, a fase de construção do Porto de Águas Profundas do Caio. A governadora Aldina da Lomba Catembo assistiu à cerimónia de arranque dos estudos geotécnicos e de perfuração dos 60 furos de suporte em alto mar. As obras para a construção do Porto Comercial de Cabinda foram adjudicadas em 2012. De lá para cá, foram criados os serviços de apoio ao Porto e pré-selecionados os empreiteiros e subempreiteiros para a primeira fase de desenvolvimento do empreendimento, que na visão dos empresários locais vai galvanizar economicamente a província, ajudar Cabinda a sair da dependência dos dois Congos e baixar o custo dos produtos básicos. Temos estado a apreciar todos os visitantes que querem investir para Cabinda. A questão fundamental que eles procuram saber é o porto para descarga da matéria-prima ou do equipamento para o desenvolvimento dessa área. Esperamos que tenhamos a primeira fase construída e para deixarmos de depender do Porto Ponta Negra como tem sido até agora. Depois das instalações de apoio, arrancou agora a fase verdadeiramente dita de construção do Porto Comercial de Cabinda, que passa pela perfuração de 60 furos de suporte no alto mar. Servirá de fator-chave para o desenvolvimento económico de Cabinda, do país e da região de modo geral. A governadora de Cabinda assistiu à cerimónia de arranque da empreitada. A Aldina da Lomba Catembo falou dos benefícios do Porto de Águas Profundas para Cabinda, enquadrado no Plano Nacional de Desenvolvimento. Será um ganho muito grande para o país e será, sobretudo, o cumprimento de mais uma meta estabelecida no Plano Nacional de Desenvolvimento. Estamos a concretizar aquilo que é a orientação de Sua Excelência, o Presidente da República, de fazermos de Angola um bom lugar para se viver. É um sonho de toda a população de Cabinda, é um sonho de todos nós que hoje vimos a começar a ser concretizado. No mar e em terra, homens e máquinas movimentam-se de um lado para o outro para que em 2 meses e meio sejam feitos furos para a fundação do novo Porto de Cabinda.
Para que tudo corra conforme planeado, o Porto do Caio, através da empresa Frank África Sucursal Angola, adquiriu e instalou no mar uma barcaça geotécnica e uma plataforma de autoelevação modular para perfurar o leito do oceano. É de agradecer ao Executivo e que não o enfraqueça. Os benefícios que ele traga, não é só para a população de Cabinda, mas no contexto geral, é o país que vai ganhar. Com este trabalho já em curso no mar, prevê-se que o primeiro cais do Porto Comercial de Cabinda venha a terminar em outubro de 2017. Concluído, o Porto de Águas Profundas do Caio dará emprego a mais de 2.500 cidadãos nacionais. Com o arranque dos estudos geotécnicos e dos trabalhos de perfuração para a construção dos principais pilares que irão sustentar o Porto de Águas Profundas de Cabinda, começam assim a ser lançadas as bases daquela que será a fundamental alavanca da economia da província mais ao norte de Angola e do progresso social das suas populações.